governo está atento e acompanhando as manifestações dos caminhoneiros do nosso país, tem mantido um diálogo permanente com as lideranças dos caminhoneiros, as lideranças empresariais. O governo tem tomado todas as medidas para evitar a obstrução das nossas rodovias, garantindo assim o abastecimento da sociedade brasileira, evitando prejuízos à nossa sociedade, à nossa economia. Ao mesmo tempo, o governo tem estimulado uma negociação direta entre empresários, lideranças dos caminhoneiros, para resolver a questão do preço e do custo do frete, que afinal é o tema central dessas manifestações. Nesse sentido, nós estamos instalando amanhã e coordenando uma mesa de negociações, uma mesa de diálogo entre empresários, representantes das lideranças dos caminhoneiros, às 14 horas, para que nós possamos, num ambiente de negociação direta, avançarmos na solução do preço do frete no nosso país. Outro tema importante é a recente lei dos caminhoneiros aprovada no Congresso Nacional, que traz conjunto de temas importantes para responder à pauta dos caminhoneiros que estão em mobilização. Há um outro tema também levantado pelas lideranças, pelo movimento dos caminhoneiros, em relação à prorrogação de financiamentos do programa Pró-Caminhoneiro do governo federal, e nós estamos já analisando essa reivindicação. O BNDES já está analisando esta reivindicação de prorrogação do financiamento, desses financiamentos para os caminhões. Nós estamos trabalhando de tal forma que amanhã, nesta reunião às 14 horas, levaremos a nossa posição, tanto em relação à lei aprovada, à lei dos caminhoneiros, como em relação a esta pauta de prorrogação do financiamento do pró-caminhoneiro por parte do BNDES. Com essas medidas, nós estamos muito confiantes que nós possamos voltar à normalidade e recuperar um ambiente positivo de diálogo e de solução de grande parte das pautas levantadas pelos caminhoneiros do nosso país. Ministro, esse é que eles mais reclamam, na verdade. Não faz parte da pauta do governo este tema. Nem dialogar para que seja resolvido? Nós temos um conjunto de agendas importantes para um diálogo positivo com os caminhoneiros. O governo tem um enorme respeito pelos caminhoneiros do nosso país. Temos procurado e desenvolvido uma relação de diálogo permanente com os caminhoneiros, que prestam um serviço importantíssimo ao nosso país. Nós estamos, portanto, nesse momento, estimulando esta relação de negociação direta com empresários e representantes dos caminhoneiros, estimulando esse diálogo, e acreditamos muito nesse diálogo que faremos amanhã, às 14 horas, aqui em Brasília, reunindo lideranças dos caminhoneiros e lideranças empresariais. No Ministério do Transportes. No Ministério do Transportes. Eu conversei também com algumas lideranças hoje e eles disseram que se não tiver uma negociação em torno do valor do diesel, os bloqueios continuam. O tema central levantado pelas lideranças, pelo movimento, é o preço do frete. E nós queremos estimular que esta solução para o preço do frete, como é feito no nosso país, seja feita através de uma relação direta, que nós vamos estimular, coordenar, incentivar de um diálogo entre o setor empresarial e os representantes dos caminhoneiros do nosso país. Nós achamos que é nesse ambiente de diálogo que nós vamos resolver o problema do preço do frete nesse momento e criarmos um ambiente duradouro para estabilizarmos essa relação e criarmos uma relação ganha-ganha, uma relação positiva para essa atividade tão importante para o nosso país. Ao mesmo tempo, nós achamos de que a equação, os temas apresentados pela nova lei dos caminhoneiros ajuda muito a solução de grande parte da pauta dos caminhoneiros do nosso país e acreditamos que um espaço para um refinanciamento do pró-caminhoneiro também responde muito às reivindicações dos caminhoneiros. Nós acreditamos que com isso e com uma retomada de um ambiente de diálogo permanente envolvendo o Ministério do Transportes, envolvendo a NTT, envolvendo os governos estaduais, já que o tema dos pedágios também faz parte dessa agenda, nós encontramos uma solução positiva, voltemos à normalidade e continuemos com uma agenda de negociação, dialogando e respeitando a pauta dos caminhoneiros do país.
Não, não está na pauta do governo a redução do preço do diesel nesse momento. Nós estamos confiantes que com a agenda que estamos propondo, que envolve refinanciamento do pró-caminhoneiro, que envolve sanção e implementação da lei dos caminhoneiros aprovada recentemente pelo Congresso, que envolve uma relação de negociação e de diálogo direto com o setor empresarial e com os caminhoneiros, com as lideranças dos caminhoneiros, que envolve um conjunto de reivindicações que está sendo tratado diretamente pela ANTT. Nós criamos uma relação muito positiva de diálogo, de solução, de atendimento de reivindicações e um ambiente que possa permitir a retomada da normalidade do nosso país. Nós queremos respeitar, estamos respeitando os caminhoneiros, mas queremos criar e vamos trabalhar para criar um ambiente de normalidade onde não haja prejuízo à sociedade brasileira. Ministro, mas o senhor recebeu representantes dos caminhoneiros? Nós temos dialogado diariamente com as diversas lideranças dos caminhoneiros de todos os estados do país, como temos dialogado com as representações empresariais. Bem por isso, nós estamos confiantes nesse espaço de diálogo que estamos estimulando e organizando para amanhã de tarde, aqui em Brasília, com lideranças dos caminhoneiros e lideranças empresariais, e vamos tratar também de dois temas muito importantes. A regulamentação da lei dos caminhoneiros recentemente aprovada, é muito importante para a categoria, e ao mesmo tempo a agenda de refinanciamento do pró-caminhoneiro, pauta importante para os caminhoneiros. Neste ambiente, com este ambiente, nós estamos confiantes numa recuperação de um diálogo muito importante, capaz de oferecer solução estável para este momento que estamos vivendo.